Esporte Botafogo, valendo a classificação. Esporte. Meu menino. 1-0 Esporte, Esporte avança. Oswaldo Pascoal. É, o Esporte vai avançar. Porra. Vamos dar a informação completa. O primeiro jogo foi 2-1 Botafogo no Rio de Janeiro. Por ter feito um gol fora de casa, o Esporte em casa é muito forte. Eu acho que o Esporte passa. Até rimou no Esporte. Não, você não é engraçado, você pediu informação para formular uma coisa que a gente já tinha tudo. Ninguém lembra do Jô, quem foi o campeão? Eu acho que passa o Esporte 3-1.